Ora boas, malta, vamos então fazer aqui um unboxing e um review desta maravilha que é o Ultimate Jungle Hunter da NECA. Vamos começar a ver aqui a caixinha, como podem ver, toda gira. Agora, começando aqui a abrir, temos aqui o dito cujo, cheio de coisinhas na cabeça, máscara, muitos acessórios nesta Ultimate Edition. Agora vamos então retirá-lo daqui. Ora então, já está fora da sua caixinha. Vamos ver aqui com mais menor. Agora vamos removê-lo. Este não tira a máscara. Tem aqui a sua consolazinha nada. Não dá para fazer. Ora, está muito fixe, com todas as suas articulaçõezinhas. Vamos remover aqui o resto das coisas. Ora então, vamos lá voltar. Temos aqui então a outra cabecinha dele. O canhão. Aqui a cabeça e a espinha de uma das suas vítimas, como troféu. Apenas uma caveira. O efeito do Shoulder Cannon. E uma máscara, só máscara. A nível de detalhes, é muito semelhante à versão do 30º aniversário, se bem que esta cara é diferente. E assim vamos montá-lo a ficar battle ready. Ora então, aqui está o nosso Yautja Jungle Hunter, com os seus 3 fios. Os seus acessórios e comparando com o do 30º aniversário, podemos ver que há algumas diferenças.
A nível de pintura, a nível do tom, os pés são mais claros, mas no entanto as mãos são mais escuras na parte de trás. E obviamente que este não traz tantos acessórios, mas até a própria pintura aqui, como podem ver, este é o open mouth, este é o equivalente ao closed mouth. Como já sabem, essas saídas todas. Até a própria pintura da caveira é ligeiramente diferente. Ou seja, é um upgrade bastante porreiro deste nosso querido personagem. E obviamente que é daqueles que vale a pena terem qualquer coleção. Espero que tenham gostado e até à próxima.